vídeo de hoje eu vou ensinar vocês como eu faço o meu cabelo cacheado quando eu quero que ele fique assim, meio cacheado, meio ondulado, mais volumosinho. O meu cabelo ele é super, super fino e liso e ele escorrega e nada fica no meu cabelo. E eu descobri uma maneira ali que eu juntei várias técnicas pra ele ficar desse jeitão assim, mais volumoso, um cacheado mais bonito. Espero muito que gostem e vamos pro vídeo. E essa foi a maneira, então, que eu consegui fazer o meu cabelo ficar assim, não aquela coisa lisa, né? Ele não fica aquele cacheado, como eu não uso Babyliss, eu uso chapinha, ele não fica aquele cacheado bem onduladão, assim, mas também não fica aquele cachinho, né? Ele fica bem no meio termo, assim, e ele dura bastante, então é minha dica pra vocês que têm esse cabelo assim, que nem o meu, aprender como fazer o negócio ficar bonito. Então, o vídeo de hoje é recheado de dicas e truques pra você, se for que nem eu, que tenho o cabelo assim, bem liso e escorrido e quer fazer cachos com chapinha. Engatou no meu cílio. E quer fazer cachos com chapinha, então. O meu cabelo, ele é bem, bem liso, vocês podem ver que ele tem... Isso aqui é ele seco normal, tá? Ele não tem nenhuma progressiva, nem chapinha, nada. Ele é bem liso e ele é fininho. O que acontece? Se eu for fazer cacho com Babyliss... Com qualquer outra coisa, na verdade. Qualquer cacho que eu for fazer, ele escorre. Ele dura, assim, 15 minutos, 20 minutos, no máximo. Então, eu reuni os truques e dicas que eu uso no meu cabelo pra ele ficar cacheado por mais tempo. E eu faço cachos com a chapinha. As chapinhas, geralmente, elas têm a temperatura um pouquinho maior que o Babyliss, então ela tende a durar um pouco mais no cabelo. A minha é essa da Taif, ó, ela é bem fininha. É importante que a chapinha seja mais fininha, assim, pra você conseguir fazer os cachos modelados, então. O jeito de cacho que eu só consigo fazer é um que eu aprendi com a Renata Mais, que o cabelo não fica muito tempo dentro da plaquinha. Então eu vou ensinar vocês também, ela modela sem danificar tanto o cabelo. Mas vamos então. O meu cabelo ele é tão fino que eu nem divido ele pra fazer cacho. Eu faço ele meio que assim mesmo porque... Gente, olha isso aí. Meu cabelo é muito fino. Tipo, olha isso. Tá? Então não precisa dividir. Mas uma coisa muito importante que salvou muito meu cabelo foi começar a utilizar a mousse. Esse meu mousse tá bem velhinho, mas ele é um mousse suave, ó. Se eu conseguir ver... Gente, ignorem a sujeira do negócio, tá? E eu gosto de usar ele com o cabelo molhado pra passar, mas com o seco também funciona. Então eu vou agitar bem ele e colocar um pouquinho. Ó, isso aqui tá mais que bom, tá? E eu vou espalhar na mão e passar então nas pontas do cabelo, que é onde eu quero que fique o cacho, tá? Dá a impressão que ele vai ficar super grudado e molhado o cabelo primeiro. Mas o cabelo meio que absorve e logo fica seco. Isso ajuda muito ao cabelo a fixar o cacho, sério. Demais, demais mesmo. Ó, e como eu falei, ele não fica molhado, ele fica só um pouco... No começo ele fica um pouquinho úmido, depois ele meio que já seca, tá? É legal ser o suave, porque o mousse forte, ele deixa o cabelo duro, tá? Esse aqui só vai ajudar a modelar realmente, então. Aplicado no cabelo, ele já não tá mais grudando e não tá mais molhado, que é importante, porque senão a chapinha meio que vai cozinhar ele ali, né? Então nós vamos começar a fazer o cacho. Eu gosto de pentear o cabelo primeiro, pra deixar o cabelo bem alinhadinho, pra quando eu fazer o cacho ele ficar alinhadinho também. Um passo importante também depois, que eu vou ensinar isso depois que fizer, mas é sempre um grampinho de cabelo. A gente vai prender os cachinhos antes de soltar. Então, ó, uma caixinha de grampinho vai estar aqui pertinho de mim. Eu vou separar a primeira mecha do cabelo pra gente fazer, ó. E eu vou colocar o resto do cabelo pra trás. Você pode prender ele, enfim, fazer como você quiser. Como eu falei, eu não prendo meu cabelo porque ele é tão fino que nem precisa. É só pra gente visualizar melhor. Vou pegar a chapinha, ela fechada, encostar onde até que eu quero que fique o cacho. Eu dou uma volta com o cabelo na chapinha, abro ela aqui e coloco a mecha por dentro. E daí disso, eu vou puxando pra baixo. Eu gosto de no final dar uma seguradinha, ó. E formou o cachinho. Aí eu pego ele, enrolo no dedo, como ficaria o tamanho do cacho, ó, o formatinho do cacho, e prendo com um grampo. Assim ele vai esfriar nesse formato e vai durar por muito mais tempo. E daí é só fazendo todo o cabelo. Ó, eu vou mostrar de novo então como é que eu faço, tá? Tem várias maneiras. Essa foi a que eu mais faço e aprendi. Coloco a chapinha onde eu quero que fique o cacho, dou a volta com a mecha em volta dela, ó, ela vai ficar assim. Aí eu abro a chapinha e coloco essa mecha dentro aqui, puxando pra baixo. Lembrando que quanto mais tempo o cabelo fica aqui dentro, mais modelado ele vai ficar. Mas mais agredido, querendo ou não, também. Eu gosto de no final dar uma seguradinha assim, porque daí o cachinho vai ficar mais certinho, ó.
Fez o cachinho de novo. Ah, eles ficam assim, esses cachinhos mais fechadinhos quando eu faço. Depois eu solto, né? Passo os dedos no cabelo e dele vai ficar um cabelo mais ondulado, assim, um cacheado mais aberto. E eu faço assim todo o cabelo. Quanto mais fina a mecha, mais o cacho vai ficar definidinho. Quanto mais larga, mais o cacho vai ficar ondulado, assim, mais despojado. E depois de ir descansando um pouquinho, eu gosto de fazer assim, uma hora antes mais ou menos que eu vou utilizar o cabelo. Aí eu só vou soltando os grampinhos e soltando os cachinhos também. Ó, eles ficam daí sequinhos no formato. Só fazer isso no cabelo todo. Ó, eles ficam bem 15 anos assim. Mas depois eu vou passar a mão pra ele ficar mais soltinho, né? Só pra ele manter o formato. E pra ele secar assim. Isso garante que ele dure muito mais tempo. Porque se você soltar e deixar ele quente, ele já vai meio que soltando junto, sabe? Pronto. Ó, os cachinhos foram soltos, então eles estão aqui. Agora eu vou pegar eles e vou passar os dedos pra ele abrir e a gente ficar com o cabelo mais ondulado, assim. O cacho é bem a ponta dele, vai acabar ficando mais cacheadinha. Mas ele vai ficar aquele cacho mais, assim, aquele cabelo mais ondulado mesmo. E o cabelo fica assim, ele fica com o cabelo mais jogadinho, assim. E é porque eu acabei de fazer também, mas, por exemplo, daqui a mais ou menos umas 3 horas, ele vai estar um pouco mais soltinho, assim. Aí ele dá a aparência de ficar um pouco mais natural. Mas ele fica volumoso, ó. Aqui ele fica cacheado. E o que dá pra fazer é depois você pegar as pontinhas dele e passar a prancha pra ele ficar retinho, que daí o cabelo não perde tanto comprimento. Ó, o meu, como eu cachei bem as pontas, ele perdeu bastante comprimento aqui. Mas se você fazer ela reta, aí isso não vai perder comprimento. Eu espero muito que tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de dar um like, se inscrever no canal, me seguir nas redes sociais. Um super beijo, até a próxima. Tchau! Oh, baby, I love.